Interior TV, festa no carão de Altinho. Esse é o forró dos bossas. Alô, Ivan Luiz. Interior TV Web. Alô, Zé. Não sou vaqueiro, mas gosto de vaquejada de vó. De cachaça, de uma mulher bonequeira. Do nosso canal, o Círculo Clube de Benefícios, assistência 24 horas, faça a proteção do seu carro ou sua moto. Barbearia Fashion, próximo à rodoviária Altinho, Pernambuco.